Não, porque não. Vai correndo e solta o cinto. Isso. Um, dois, três e... Mas olha aqui. Outro da, tamanho, da manhã, você não consegue? Pula de barriga. Agora vai. Vai. Ai, eu tava conseguindo. Deixa eu subir de barriga e tu aprende mais ligeiro. Não, eu tava conseguindo, deixa. Deixa ela parada, bebê. Ela ficou parada. Não. Ai, ai. Ah! Consegui!